minhas filhas, tudo bem? Luana Mendes aqui. Estamos indo para uma gravação super especial. Hoje vocês vão comigo gravar para Dragon Farm. Vocês sempre me veem lá no canal da Dragon Farm. Hoje vocês vão ver os bastidores. Estou indo de Uber hoje porque a gente vai na casa da Sabrina, que é uma das escolhidas, uma das nossas musas Dragon. Estou aqui já fazendo meu pré-treino, arroz com frango. Estou no Uber e chegando lá, não sei como que vai ser uma gravação muito especial. A gente vai conhecer a casa dela, conhecer um pouco mais a história dela e conhecer a academia. E eu vou treiná-la na academia dela, né? Nem vocês sabem, elas estão no processo aí de emagrecimento, tanto a Gabi quanto a Sabrina. E elas são minhas alunas de consultoria online e, obviamente, minhas alunas presenciais. Eu tenho vários treinos com as duas presencialmente lá na Ironberg. E agora, pela primeira vez, eu vou conhecer a academia delas. A Sabrina tá muito feliz porque ela foi a arquiteta da academia dela. Então, pra ela vai ser uma gravação muito especial. Era um pedido que ela tinha pra Dragon Farm e a gente vai realizar esse desejo dela. Que nem vocês estão acompanhando no canal da Dragon, a gente já tá no último mês de projeto Musa Dragon. Então, as meninas tiveram resultados incríveis, tanto a Gabi quanto a Sabrina. E hoje a gente vai conhecer um pouco mais da intimidade da Sabrina. Chegando lá, eu mostro pra vocês. Onde você tá, Luana? Tá tão redondo, está um sol aqui. Viemos de Uber porque a rua tá fechada ali. E agora iremos conhecer. Eu tô me sentindo, gente, o Gugu. Pensando o Gugu, indo conhecer a casa. Tomate, tá de dieta? Não, muito não. Fala, galera da Dragon! Hoje o vídeo é totalmente diferente. Estamos invadindo a casa da Sabrina. De casa! Assim, hoje a gente vai mostrar toda a realidade dela. Na casa dela, na cozinha dela, na geladeira dela, no quarto dela, na academia dela. Então não sai daí, vocês vão amar, acompanhar. Vai ter emoção nesse vídeo, vai... Nossa! E a gente vai descobrir se ela tá fazendo tudo certo, se a gente vai achar algum furo na casa dela. Sabrina! Até a geladeira, é! Chega a geladeira! Meu coração tá... Ave Maria! Ô, o coração chegou a bater. Agora a gente tá fuxicando a geladeira da Sabrina, cara. Tá, ó, vendo se ela faz a dieta certa ou não. Aqui também tem coisa... Gente, a Sabrina falou que aqui na casa dela pode pegar água da torneira. Você garante? Agora eu garanto, pode beber. Então tá. Pior que eu já ouvi boato mesmo falando que em São Paulo pode pegar água da torneira. Então, se eu morrer, você já sabe que a culpa é dela. E outra coisa, olha ali, o vizinho da Sabrina, gente, é fazendeiro e mata boi. Pessoas. Carol achou que era carne humana, gente, mas é várias carnes ali, olha. Ô, vizinho da Sabrina, a gente te ama, tá? Porque a gente se assustou, mas a gente respeita. Não. Se mata, se ele mata o boi, ele também mata pessoas. Ah! Hoje eu tô aqui, tô trabalhando pra que as coisas mudem. Trabalho, assim, com muita vontade de poder mostrar em vida pra minha mãe. Valeu a pena ela não ter me doado. Valeu a pena. Todos os banheiros que ela lavou, tudo, ela lavava o chão com água quente. Chegava em casa, a mulher falava que era pra lavar o chão com água quente, mano, absurdo. Eu ficava no quartinho das empregadas, veio daquelas casas ricas. Hoje eu faço essas casas pra rico. Não fico mais no quartinho da empregada. E vai ter a sua. E se Deus quiser, vou ter a minha casa. Tô profetizando, hein? Se Deus quiser, tô trabalhando. Tem que trabalhar, viu? Tem que trabalhar. Palácio. Que pariu. Palácio, assim, sabe? Vai ser... Como é que é hoje? Mãe trabalhando? Minha mãe tá na casa, das pessoas trabalhando pra elas. E você tá fazendo a casa das pessoas? E eu faço casa de pessoas. Mostra pra gente agora onde é o escritório que você faz a casa das pessoas. Tá. Vamos lá. O escritório da Sabrina, gente. Esse vídeo tá muito emocionante. Depois vocês conheceram lá no escritório da Sabrina. Comendo a comida dela, porque, gente, eu tô morrendo de fome. Vocês estão entendendo a fome que eu tô? Eu tô cagado de fome. E eu quero saber se sua comida é gostosa de verdade. Pô, me garanto, pô. Então vai. Comer, né, porque... Sabrina fez comidinha pra gente, gente. Ó. Capão Redondo, conhecendo aqui, gente. Primeira vez vindo numa comunidade aqui em São Paulo, ó.
Tá um sol. Aqui é sol, cachorrinho da Sabrina. Sabrina. E Thaís maravilhosa, que sempre está por trás das câmeras. Essa diva. Nossa, ficou um glow na sua pele, menina. Tá linda. Sabrina quer me atochar de comida. Isso a gente ainda vai pra academia gravar na academia. Tava bom? Essa abóbora tá muito boa. Vou pedir pra Sabrina depois ensinar como é que faz no seu Instagram e também no meu canal. Tá me dando soninho já. Vou dormir um sono bem gostosinho. Pós-almoço. Salmão, batata doce, legumes, quinoa. Sabrina ainda quer que eu coma frango. Tem que provar meu frango. Quero que tá tudo muito bom. Vai, envolve isso. Vai lá. Pega o frango. Agora, panquequinha. Gente, essa panqueca é zero carbo. Zero carbo não, tem um pouquinho da chia, né, Carol? É, pouquinho. Um pouquinho da chia. Um pouquinho do whey, né? Mas é bem pouquinho. É uma low carb. Uma panquequinha low carb. Gente, a Sabrina, ela botou aqui 2 scoops de whey da Dragon de baunilha. Quantas gramas de chia, Sabrina? 15 gramas de chia, whey de chocolate branco da Dragon Pharma. E água, e ela tacou na frigideira. Aí dentro ela botou 25 gramas de pasta de amendoim e vira uma panquequinha low carb. Olha que delícia. Super fácil de fazer, faz em 5 minutinhos. Até quem não gosta de cozinhar, que nem eu, é capaz de fazer. Chegando na academia. Chegando! Mestra Sabrina. Uhul. Sabrina que fez o projeto dessa academia, né? E hoje eu vou te a gente vai fazer um treino no canal da Dragon Farm. E o vídeo completo vai sair lá. Aqui só os mais curtos. Acompanhe. Tá animada, tá nervosa? Caramba, Luana, tu viu? Da DNA aqui. Fala, galera da Dragon! E esse invasão, a famosa Fit Class. Hoje a Luana vai acabar com a vida dela. A academia da Sabrina. E eu tô aqui pra acompanhar. Passar vergonha em casa. Vamos fazer um treinão em perna e hoje a gente vai conhecer a academia da Sabrina. Perguntar pra galera se ela tá fazendo tudo certo, se ela tá treinando, se dá certo. Bodybuilder, porra!
estamos treinando aqui na Academia da Sabrina. Estamos no penúltimo exercício. Depois aqui é só cadeira de dor, então esse é o último exercício de força. Hoje a gente vai fazer um exercício unilateral, que é o exercício do leg press unilateral. Sempre gosto de fazer esse exercício unilateral, porque ambas as meninas, tanto a Gabi quanto a Sabrina, é normal, tá, gente? Todo mundo tem uma perna melhor que a outra. A Gabi, por exemplo, ela tinha muita diferença no segundo projeto, na última avaliação, a gente ficou com a perna dela. E eu sempre gosto de colocar no treino das meninas um exercício unilateral, que é justamente pra gente trabalhar as pernas separadas, a gente igualar tanto o tamanho quanto a força das pernas. É isso. Leg press unilateral sem descanso. Parte. Bastidores. Se vocês quiserem conferir os vídeos oficiais, é só entrar lá no canal da Dragon Farm. E um beijo, vou fechar agora o vídeo com as meninas. Se inscreve e comenta aí o que vocês querem ver no meu canal.